Machado, tu é que estás à frente disso, é? É, eu estou a fazer. Está a correr bem? Sim, é com a ajuda das coisas que tu se faz. Não sozinho é que nasce na faz. Chegaste para aqui. Prova aquela panela agora, se fazes favor. Prova que a gente quer para pular aquelas sopas que é para ir para a igreja já. Que é aquela panela que está a fazer. Claro, sou. É, o Paulo está a ajudar, o Honra e o Luís Patrão. É, tem mais aí a ajudar, mas os mais principais é eles. Sim, okay? Sim. Tem mais aí a ajudar, e Manda aqui o pé, que é para não enganar, ó. Pela-se aqui. Vamos ver. Então é que chama o fervedor do escuro aqui. Olha para o fervedor grande é para mais logo. Boa! É ó, tem aqui. Já peço as duas coisas que é para ser. Aqui mais central, sal. A gente está a Luís é que mete conta já só. Luís. Está no nome. Luís é que está na sala. Agora, quando abrir uma porta, fecha de novo. Atrás do Loriano vai seguindo e depois então vais ter que ir. Loriano anda-se. Mete as quatro aí, mete as quatro. Tens carta com o Luís. Luís vem na sala agora e diz como é que é estas coisas. Gracias.
Thank you.
Thank you.
foste dos meus pais, tens a uma. Thank you.
Ah, eu vi pouco. Devastou a Liverpool. Ali, ali, ali.